Eu sou o Gerson Curió Santana. Hoje nós vamos falar mais de um dos meus trabalhos. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a todos os companheiros, todos os amigos aí, que têm a tolerância de me assistir meus vídeos, têm a paciência de te ver na tela do seu computador, na tela do seu celular, de nos assistir. Hoje eu vou falar de um assunto muito importante para muita gente. Então, tenho recebido alguns e-mails, algumas pessoas me falando sobre um medicamento chamado Festivit. Eu quero falar para vocês, uns reclamam porque não dá certo no seu plantel. Outros reclamam porque algumas matrizes, alguns pássaros do seu plantel vêm a adoecer. Primeiramente, o que eu quero falar para todos vocês, o Festivit, ele é um estimulador de reprodução. Só que ao mesmo tempo, para quem não sabe usar, esse medicamento pode ser um remédio muito perigoso. O quê? Você não, primeiramente, os que eu uso, eu não uso medicamento nacional. Eu gosto de usar o Festivit importado. Você pode perguntar qual é que você usa. Ó, eu penso da Bélgica, penso de alguns outros países. Eu costumo pedir Bélgica, Portugal, Japão, Alemanha e Estados Unidos. São os países que eu mais, vamos dizer assim, que eu mais costumo pedir. Porque eu não costumo inventar, eu costumo fazer, é o que dá certo no meu plantel. Eu quero falar para vocês, vou dar uma dica hoje, do que funciona no meu plantel. Então, Festivit em quantia errada, em uso incorreto, ele mata. Primeiro sinal, o passarinho fica triste. Segundo sinal, as fêmeas não costumam se aprontar. Elas costumam ficar um pouco fofa. Por quê? Porque o remédio atinge o fígado do seu passarinho, da sua matriz ou do seu curió galador, tá? Eu criei então uma tabela de manejo como eu aplico em meu plantel e minha matriz. A primeira semana eu costumo dar 4 dias. Eu escolho 4 dias da semana e dou 4 dias na primeira semana, o modo que eu uso no meu plantel. Segunda semana eu dou 3 dias. Terceira semana eu dou 3 dias. E a quarta semana eu também dou 3 dias. Eu vou dar uma dica para vocês como que eu uso sem agredir as minhas matrizes e nem meu curió galador. Aí você pode perguntar, esse tratamento serve para coleirinha, azulão, pichau? Serve. Ele é estimulado aos criadores de passarinho de todo o mundo. Mas você tem que usar corretamente. Então, eu criei uma tabela aqui que eu vou até mostrar para vocês. Vocês podem ver aqui a tabela que eu criei. Vocês podem ver aqui, ó. Pode ver uma tabela que eu criei para vocês saberem o jeito que eu aplico no meu plantel. Tá? Ó. Ó o jeito que eu uso no meu plantel. Essa é a forma a qual eu uso no meu plantel. Os machos eu dou 30 dias. Quantas fêmeas? Você pode perguntar, e as fêmeas? As minhas fêmeas, as minhas matrizes, eu dou um tratamento único, que é um tratamento de 4 dias. Para os machos, a primeira semana eu costumo dar na segunda, terça, quarta e quinta. Quando ser na sexta, eu paro o tratamento. Então, eu vou descansar o passarinho sexta, sábado, domingo. Aí eu torno voltar com 3 dias, segunda, terça, quarta, o segundo tratamento. Então você tem que se manejar aí, sempre dando um descanso e ter que completar os 30 dias. O maior problema desse remédio, para quem não sabe usar, é pôr o passarinho para muda e adoecer esse pasto. E eu vou dar uma dica importante. Você pode falar, como é que eu faço para eu conhecer se o Festivit é importado ou não? Eu vou mostrar aqui para vocês. Ó, vocês podem ver que aqui em cima da caixa, vocês podem ver aqui, ó, em cima da caixa está marcando aqui Bélgica, que esse é o pedido da Bélgica.
Então, assim, esse é um ponto interessante. Segundo, vocês podem ver que a descrição dele, o idioma dele, vem em dois, três idiomas diferentes. Tá? Você pode ver aqui, ó, no rótulo da caixa que está marcando. Então, é fácil você saber. Geralmente, quando ele não é importado, ele vem num frascozinho comprido e meio arredondado. Eu não dou aquilo lá, eu usei, não funciona. É de algumas marcas que tem por aí, que eu não vou falar, mas eu não dou, só dou importado. E esse tratamento no meu plantel funciona. Você pode perguntar qual é a quantia que eu dou? Eu vou mostrar para vocês para um bebedor de 50 e 25 ml de água. Ponto importante, eu tenho aqui, ó, o meu medidor de festivite. Então vamos lá. Primeiro ponto, acabou de usar, fecha com a sacolinha bem fechado num potinho. Não pode colocar num lugar que tem água ou que vai molhar, tem que ser num lugar que ele vai manter um lugarzinho seco. Ó, vou abrir aqui para vocês verem. Sempre com todo cuidado por causa de crianças, por causa desse produto e em ter adulto mesmo. Vamos supor que eu vou usar no bebedor de 50. Vou usar para meio bebedor. Ó, para meio bebedor, vou se aproximar para vocês verem. Meio bebedor, 25 ml de água, eu uso isso aqui. Então vamos supor, você fala assim, no caso de pichão, vamos lá. Para um bebedor de pichão, para 50 eu ponho um pouco mais. Vocês estão vendo aqui, ó. Vamos supor, eu quero para meio bebedor de pichava. Vamos supor, meio bebedor de pichava. Você pode ver que é um pouquinho menos. Então assim, ó, se você pôr isso aqui, ó, no bebedor de 100 do pichava, você vai matar ele. Tá? E se você pôr em dosagem errada, vamos supor, você vai pôr assim, ó, fraquinho. Também não vai resolver. Então assim, você acabou de usar, você vai pegar a sacolinha de volta, fechando, lacrando a boca do potinho e voltando e enrosqueando aqui. Então, esse é um assunto muito importante para você tratar os seus passos e fazer esse tratamento. Aí você pode perguntar, quando que você começa o tratamento? Você tem duas opções. Geralmente para bicudo, o pessoal começa em setembro. Fazer esse tratamento. Às vezes eu conheço alguns colegas criadores de bicudo, ele sempre começa em setembro. No caso do Curió, começa no mês de agosto. E de preferência, sempre começa no meio de agosto, para o início de setembro, mês de setembro, que é o primeiro você tem que preparar o Curió. Esse é um ponto muito importante, interessante, eu falar para vocês. Primeiro eu faço tratamento do macho. Faço 30 dias do macho, a hora que o macho estiver pronto, o galador estiver pronto, eu começo a dar para as fêmeas. Porque se você pôr o macho e as fêmeas, ela vai se aprontar e ter uma perca de ovo muito grande, porque elas vão botar antes que o macho estiver pronto. Então hoje é essa dica super importante. Você pode perguntar, pode dar na farinhada? Eu não costumo dar na farinhada, porque tem alguns pastos que não comem na farinhada. Eu dou na água porque tem como dar. Um outro dado interessante. Após cria do tratamento desse remédio, isso é bom você dar uma vitamina. De preferência, você pode ter consultar um médico veterinário se você quiser. Eu não consulto porque assim, eu já sei qual a vitamina que eu dou. Para quê? Para esse passo não ter problema no fígado. Tá? Porque esse remédio, quando tinha alterada, atinge muito o fígado passarinho. É por isso que algumas matrizes, alguns machos, dá problema após cria de peito seco, etc. Porque esse remédio foi dado quando tinha errada. E, não, e eu, o conselho que vai para vocês aqui, não dá o festivite misturado com outros remédios, porque ele pode criar uma química desagradável e matar o pasto. Que eu já vi, assisti alguns vídeos de alguns colegas no YouTube por aí e tal, etc. Eles ensinando para usar esse medicamento baseado em outros medicamentos. Misturar com festivite, com Vitagud, não sei o que mais, um monte de coisa. Não faça isso. Não faça isso, pode te ter um resultado bom na hora e depois pode ter consequência desagradável. Dá só o festivite porque funciona, tá?
Essa é uma dica muito importante. Espero que todos vocês que aproveitem bem dessa dica. Um outro dado importante que eu não posso esquecer de falar para vocês. Não esqueça de assinar o meu canal para eu continuar fazendo mais vídeos para vocês. E tiver aqui, que mais me fortalece fazer vídeos é o saber que tem pessoas que têm interesse de aprender. Não se acha inteligente. Se o seu plantel está bom, pode ficar melhor. Então, assine o meu canal, dá um joinha para mim. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Falou!